não tem como rotular, isso não é crítico rotular. Não sou eu que rotular meu som, entendeu? Ia ser Rubens, mas o pessoal não tinha gostado. Agora é telefone igual. Juca Chaves. Stones, muito. Tudo. É, está terminando de fazer o repertório, porque, como você disse, o telefone igual ficou mais conhecido antes da estreia do que depois. Acho que não, tomara. Mas a gente está, quando a gente foi conhecido, quando a banda, em todas as pessoas conheceram a banda, a gente não tinha nenhum repertório todo armado. Quer dizer, agora, pro final de dezembro, início de janeiro, início do ano que vem, a gente está começando a fazer show. Peraí, só um minutinho. Bom, eu saí, mas o traje continua aí, né? Vamos aí, continuar, amigos e... Felizes para sempre. Isso, exatamente, obrigado. É. O Rio da Comunicação foi a primeira música que a gente fez. A gente se reuniu um dia, montou equipamento, foi pro sítio e fizemos uma música, entendeu? Foi assim, a primeira coisa que a gente tocou. E foi por... É, rolou um flerte, entendeu? Aí a gente destacou que a banda ia rolar. E a letra que fala essa coisa, né? Das pessoas não conseguirem se comunicar direito. É, um porre. Música em geral. Um beijo. Telefone gol.